nanta bing meyin, nanta tra, depois nanta queda ginanang, depois nanta fazer uma festa, depois nanta vai casa para dormir, anto vai com yang, com nós vai começar a tra de novo. Essa é a coisa que nós fazemos sempre, nunca nós não há alguma festa para nada, pero pelo menos nós sorgo para nós fazer trabalho que nós temos quase, para nós chegar a caminho nós que está. Para bem turene, que é de 9 anos de Enseler, começamento de 10 anos. Pela vez começamento de 10 anos, para sombra, vem anos aqui, logo mira que eu tenho mais ou menos cosmos de passa, para nós chegar na culminação de 10 anos. Então, me que, então, pedi para turene que está aqui na AWE. E turene que está trazendo a companhia aqui, Enseler, Lotei, outro ano também, para nós celebrar. Mais grande a trove é de 10 anos. Eu não estava a mencionar afdeling para afdeling, gente para gente que eu faço, mas eu posso dizer assim, que está o team effort que nós temos aqui na Apone, que a AWE nós temos o que nós temos. Uma companhia sólida, uma companhia que quer, uma companhia que tem gente na Braça aqui na Corsol. Então, o homem que quer gente na companhia Braça. Eu estava a fazer cortar uma visa, para somar, eu tenho basta hammer, me compre da bolo, me compre mi barbecue, ando me que valha. Ando me dá declarar a festa aqui como abri. Thank you.